Compramos um carro top, cara. Top. A gente comprou com dinheiro da monetização do YouTube. E agora, novo carro de Junkyard. Tua mãe. Por coco. Tem mais uma aqui. Tá vendo esse bagulho aqui? Ó, o sneaker novo aqui, ó. Vocês que pegavam o sneaker pós-treino, versão 2023 dos guri agora. Acho que é a versão 2023 essa aqui, ó. Caramelo Nugget. Amendoim, caramelo. Porra, essa? Acho que isso é normal. Não é, é salgado. Não, tem um que é salgado. Caramelo salgado, não é? Eu vi, não sei se tem aqui. Comecinho de vídeo logo comendo. É, Vitor, mas onde? Onde sabe nós estamos? Cadê o frango? Belo Ceará. Belo Ceará. Frango frito do Ceará. Não. As iguarias, canudinho. Canudinho doce de leite. Pé de moça não tem hoje. Acho que comeu todos. Mas tem água de coco pra mim hoje. O que você fala pra ai, vocês, filha da puta. Novo? Ai. O Bruno comeu uma galinhada ontem que tá aí, tá que nem o rei. Ah, é, eu tomei uma pomarola agora. Tomou uma nas bolas. Ai. Vai comer um. No. Um sneaker de coco ou água de coco? KSzinho de um litro. Os guris, isso aqui, só encontra aqui. Você pediu extra de feijão? Extra veio de essa de feijão, não, é, veio essa de feijão e de frango. O canal é Junkyard TV. Vou mandar pra você. O Filipão já é cliente VIP, né? VIP aqui já. E o Felipe? A gente recebeu o cliente pra mais dele, sabia? Ah, é? O Felipe, é. Ele vem gente de Minas Gerais. Sim, é. Pessoal, é que a gente faz propaganda mesmo. A gente faz mesmo, direto a gente fala daqui. Toda hora, toda vez que a gente vem, comente, filma e posta o canal, o pessoal vem. Um pininho? Pininho de leve. Pré-treino. Roda. Vamos lá. Olha o que aqui, ó. Agora passa, né? Carro de trânsito. Só analisando. Estou organizando para não ter acidente de trabalho. Tem a placa, você viu a placa? Então, por causa da nossa placa aqui. Tá. Vou mostrar lá, vamos. Ai, Jesus! Eu nasci para ser feliz nessa vida. Para todos de casa ali, hein? É por esse motivo que eu sou fiscal de trânsito, ou fiscal do trabalho. Fiscal de trânsito. Tá até mudando o nome. Por enquanto estamos a zero dias, né? Pronto, aqui ó. Tem muitos dias que a gente não sofre acidente de trabalho. E o nosso recorde é muitos dias também, ó. Olha lá, enquanto isso lá. É, peraí que eu vou organizar. Para a direita, para a esquerda. Para trás. Cadê esse sapato, Rocha? Bico de aço, né? Bico de aço. Já tá errado já. Quer puxar mais? Ah, eu acho que tá bom. Esse é pra panturrilha também? Também. Ô louco, só tem panturrilha aqui. Umas duas, três. Morar esse cantando que tem as panturrilhas de cachorro. Ah, entendi. Agora não tem desculpa. Pô, da hora essas máquinas de panturrilha. Eu nem sabia que aquela ali era máquina de panturrilha. Sentei pra tu ver. Caramba, mó legal, né? Tá aqui o T-Rex, bracinho curto. Não, não vem não. Não tá ajudando nada. Ainda quer treinar. Eu sou fiscal de trabalho. Você não tem fiscal, cacete. Eita peste. É o panturrilhão isso aí? Pô, oh, que da hora. Vamos lá, tá fazendo lá no zerão na maquininha. Ixi, que diabo é isso aí?
Minha panturrilha, né? Isso aqui não é panturrilha, não. É claro que é músculo. Aqui estragou, aqui quebrou. Deu problema aí. Essas criancinhas das pernas gordas aí. Olha o pezinho, balança. Balança o pezinho. Vem. Esse menininho, olha que menininho mais bonitinho. Tá no parque. Adoro. Vamos trabalhar, vocês estão muito mole, viu? Tô vendo só pra ficar rolando aí, vai. Bota lá, você vai rolar. Aqui, ó. Um, dois, três, hein? Peraí, deixa eu parar que eu vou começar, vou precisar apelar. Vou ter que ligar um antiderrapante. Um, dois, três, e... Já! Peraí, perdi o dedo! Quase que meu dedo fica. Não sei onde é que morreu. Barra aí, porra aí, fazendo a finalização pra vocês colocarem. Vai tomar no teu rabo, garra essa porra aí, cara. Não tem corda, né? Corda, corda, corda. Corda, dois e... Ah, foi. Caralho, tô falando com ninguém. Ah, não, você puxou o bagulho sozinho. Ah, foi você, né? Claro, tá certo. Vai, deixa eu ver se matando aí, ó. Deixa um pouquinho pra mim na próxima, cara. Vai se matando aqui as costas, cara. Agora pros velocistas também, a Junkyard, tem a pista de corrida. Vou fazer marcha atlética, porque aqui não tira o calcanhar do chão. Tá vendo? Tem a corrida que parece que tem cagado. Parece todo mundo tá cagado. E vai embora. Desgraça. Pra caramba, hein? Porra. Não, imagina que o cara tá olhando você toda hora pra você não dar uma corridinha. Se você deu um pulinho, desclassificado. Ah, tem isso? É desclassificado? Imagina que fica assim. Muito, parece que vai cair. Mas você não sabia, não? É, você sabe. Você é, não pode. É de calcanhar. Senão o pessoal ia correr. Marcha Atlética. Botar sua vida de marcha. Marcha Atlética. Olha lá, até lá e volta. No bumerangue. Deus me livre. Botar um poste pra que acende. Compramos um carro top, cara. Top. A gente comprou com dinheiro da monetização do YouTube. Daqui a pouco. O que a gente fez? Vamos pegar um poçante de Junkyard aí, né? A gente vai dar um rolê agora. Qual que vai ser o nome do poçante? O primeiro projeto de carros da Junkyard. E agora? Tem que ter. E agora? Deixa qualquer coisa eles falam. Olha aí. Tá pelo meu tamanho. Hã? Tá pelo meu tamanho. Olha lá ele. Não, o nome do carro é Tua Mãe, pronto. Sabe como é que chama o carro? Tua Mãe. Vou mandar na Tua Mãe. Cabe até 5 na Tua Mãe. Tua Mãe chama o carro. Se apertar, bem cabe 6. Tira o pé daí, eu vou te achar. E agora, novo carro de Junkyard. Tua Mãe. Agora o adesivo ficou da hora. É bom que já deixa aqui, ó. É, pô. Deixa eu falar direito. A marca do carro. Pelo menos, né? É de verdade, né? Pô, um adesivo. Aí pra quem fala que não dá dinheiro no YouTube, ó. Olha aqui, depois de 2 anos de canal, a gente fez essa maravilhosa compra aí com o dinheiro da monetização. Com o dinheiro da monetização, teu troco tá aqui, ó. Já vem com camuflagem, ó. Já vem com camuflagem. De selva. Aqui, de selva. Né? A porta é... Ela tem... Anfíbia. Não, é pra poder cortar os matos no meio do... É não, você é. Você entrar no mato, a porta já corta. Tem... Você vai... Corta mato. Já vem com o troco, ó. Já vem com a Bíblia junto, ó. Com o troco, a Bíblia ali já vem, tem uns dias já. Pra quem tem fala o que eu... joguinho do bicho. Quem fala que ali é nossa. Quem fala que eu sou satanista ali. Tá aqui, ó. Não tem, não. Aqui, ó. Tem umas guias também ali. Tem umas guias também. O que mais que tem? Jogo do bicho. Vamos fazer um... Adentrar, um tour. Aqui tem as ferramentas do antigo dono, que é as terrinhas do cemitério ali, ó. Vamos abrir aqui pra vocês verem. Cadê? O que tem aqui dentro desse saco mesmo? Isso
Eita. De quem foi que tu transportou os ossos? Ele foi cremado? Ele morreu? Não, aí tipo, fez a exumação dele lá, aí eu trouxe ele aí no porta-mala. Ah, então. A história. O carro é. O carro tem uma energia muito positiva, viu, pessoal? A varetinha, vai. Não, tem que ter varetinha aqui, né? Peraí, prende direitinho. Bota dentro primeiro. Aí. Tem que gata ali em qualquer canto aí. Eita, aí. Pronto. Vareta. Aí aqui é o. Deve ter um crânio, alguma coisa aqui. Que o tio dele veio aqui no porta-mala exumado. Veio com macaco, isso é bom. Corda, tu não queria corda? Corda. Não, tá tudo dentro da lei, viu? Tem extintor, tem tudo, mano. É bom, hein? E os documentos aí, dia? Tudo bala. Bom, você arrumar uma briga. Só que o dono morreu também, então não tem como transferir, mas tá tudo suave. Se arrumar uma briga, você ia ter uma pedra também pra tacar. Aqui os bancos concha. Lógico, os caras roubam, meu senhor. Né, mano? Caramba, mas é da hora. E Rocha? Já viu os bancos Carraro concha? Do Porsche? Olha isso aqui. Olha aí, ó. Eita, aqui, mano. Ó, mano, tem até o bagulho de taxista aqui, que aqui, faz massagem, ó. É o. Aquele que faz massagem, o de travesseiro. Travesseiro da NASA. Joga o banco pra frente aí, Rocha. É assim que sai o banco. Força, força que vai. Como é que volta? Como é que volta? Pra voltar, você tem que forçar, vai. É mais o triste do que o bispo. Dá aquele, ó. Aqui, ó. Aí. Aê! Ah, tá vendo? É bom. Eita, que ele já te ensina um exercício novo. Esse ferro se encaixa que é pra segurar o vento. Ah, você anti-roubo, mano. Na hora que você sair do carro, você deixa o ferro aí. O cara vai entrar e ele já se estrepa. Já se rasga. Ali a trava, tem a trava carneira, nossa, que é a nossa trava. Mesmo, mano. Foi uma lá, ó. Mas tá no vermelho. Mas tem? Tem, mas é o seguinte, não funciona. Não tem nada dentro. Se pegar fogo do taco extintor pra ver se ele se dispõe a apagar. Até tem, mas ele vai ficar. Ver se o fogo se chateia e apaga, né? Ah, não tô muito afim. Aqui, ó, aí tem a trava carneiro nos carros, já viu aquelas trava carneiro que travam? Isso aqui é trava ouriço. Olha isso aqui, ó. Tem que prender o banco. Puxa pra frente, encaixa nesses buracos. É mesmo? É, pô. Claro. Bota aí pra frente. Aí, agora encaixa o botão. Esquerda, hein? Peraí, não foi não. Peraí de novo. Só se fosse na merda. É um buraco mesmo? O João, como é que tá? Aí, foi. Eita, caralho. Será agora que você senta aí. É eu que sento. Aí, pronto. Foi? E o ferro aí? Vai no teu fêmur. O bom é que já tem aqui um tétano aqui. Não, peraí, vou ter que ver onde tem menos, onde tem mais ferro pra botar o. Isso, agora acho que aqui é melhor. É, mas acho que a gente tem que entrar pelo outro banco, né? Aqui não, nem eu entro, acho. 17 anos. Não, bora, meu filho. Tu tá fazendo, não, você tá fazendo o teste do nosso conversível? Não, mano. Não, nossa. Ah, não chamaram a borracha, viu? Pare do outro lado. Aí, Chicorão. Ah! Ô, eu tenho freio de mão, viado. Isso aí tem que dominar, dirigir o bagulho, viu? Ah, não, tem que ter curto pra dirigir isso, calma. Oxi, agora, tá dando pra cima. Quase. É álcool? É gasolina. Não vai afogar. É, tem uns queiminhos no PX. Se você mandar muita gasolina, afoga. Se você mandar pouca, não vai. Assim, agora vai ficar assim. É isso mesmo. Só esperar um pouquinho. Tá engatado? Vai tentando, mano. Vai. Não, é pra ele não andar mesmo. É, tá suave. Quem veio com o pai? Que medo, gente. Tem uma joaninha presa aí, ó. Ó, tem água ali. É mesmo, quiser, a joaninha caiu. Hã? Tem água ali, ó. Aguinha. Hidrate-se. A gente tá fazendo um Uber de boxe. Põe um pouco pra frente aí, cara. Fique forte. O Gerê vai junto? Leva o Gerê, vou passear. Leva o Gerê. Bota aí o Gerê junto. Será que aguenta todo mundo? Esse cara tá querendo comprar o carro aqui. Nada, né? Vai se lascar.
Aqui é o freio de mão, isso aqui, viu? É, não, se parar na mangueira do combustível. Se parar na descidona, mano, usa esse bagulho. Eu tô ligado, isso aqui é de lei, tem que ter um. Aí tem que pôr a madeira pra segurar o pneu, né, o calço. E o pneu lá, que ainda que eu tô entrando. Da hora, da hora. A buzininha é monstra, né? Tá encaixando esse banco? Sei lá, meu filho, entra aí. O Jerezinho tá tindo. Eita desgrama. Tem mais um companheiro aqui sentado. O Jere veio hoje. Ó a setinha ali, cara. Meu, diz pra mim que isso aqui não é mangueira do combustível. É sim. Tem gasolina aqui. Se acabar a gasolina, tem aqui dentro. Tem gasolina dentro do carro. Nossa, cara. Tem um galão. Isso parece muito seguro. Eu tô com um tubo de combustível na mão. Ô, você quer a Bíblia? Pega a Bíblia aí, senhor. Pelo amor de Deus, cara. A buzininha. Puta nossa. Não sabia. Ô, senhor, nunca te pedi nada, cara. Dessa vez eu vou pedir ajuda por ele. Ai, Jesus amado! Bota aí, a Bíblia é barrotada, mano. Puta, dá a volta agora com ele. Não sei nem se vira, será que vira? Estamos conhecendo o nosso. Ia, mano, parece um. Estamos aqui a caminho da Ironberg agora. Dá o balãozinho nesse cara ali, ó. Ali, boa. Vai por ali e volta pra lá. É que eu não sei se o. Bora, aqui ele vai virar. Eita desgrama. Arreage, olha só. Olha só. Olha. Toque o drift. Eita, toque. Vamos acelerar agora. Olha, tô com o pé na tábua. A porta abriu, caralho. Segura essa porra. Tô segurando. Pisa. Pisa aí, escolha. Corre. Olha lá, ó. Mano, tá no pé da tábua, deu 40. Assim vai demorar umas 4 horas pra gente chegar. Ah, será que a gente chega hoje? A porta abriu! Que gostoso, é da hora. Não é? A gente vai tranquilo aqui, filho. Eu também acho, pelo menos de velocidade. Capotar, mas não morre. Agora a gente demora quanto tempo pra chegar? Eu acho que umas 8. Umas 8? Umas 8 horas, mas demora. Olha. E tá rebaixado, você parou que tá rebaixado? Uhum. Tamo no. Ele tá correndo do seu lado só. Tem uma pegadinha. Olha. Seu balão legal aí mesmo. É os guri, essa hora não tem polícia. Nada, vai mandar aqui o bicho. Vamos. Devagar, cacete. Vai que a minha abre dessa vez, né? Pode devagar, como se tivesse que andar rápido esse carro aqui. O carro não aguenta uma curva de 10 km por hora. A porta abre. Não, culpa, senhor. Ó. As duas portas. Um segura aqui e a trava da porta. É, cara. Será que esse carro tem cinto? Era pra ter, né? Aí atrás? Não sei. A gasolina tem, a gente tem, o freio de mão tá aqui. Tá aqui, velho? Ah, tá aqui o freio de mão? O freio de mão tá aqui. Tá aí atrás? Tem um jogo do bicho aí, se não me engano, ele falou. Tem um jogo pra nós ganhar. Ó. Gasolina, tá cheio, gasolina que tem mesmo. Gasolina que tem, tá com o nome de amaciante, mas é gasolina aqui, ó. Etiqueta do amaciante. Caralho, bicho, já era. Isso que é o dinheiro bem gasto, velho. Fechou. Melhor isso que é o dinheiro bem gasto. A gente queria agradecer a todos todo o nosso público. Nosso público. Pelos R$600 que a gente teve de. Foi monetização. 627. 627. A gente conseguiu ter 600 ainda, metemos 27 de gasolina. Truquinho ali. Ainda botamos uma garrafa extra de gasolina, ó. Mostra aí. Acabou, filho. Deixa eu passar pra cá pra conseguir virar. Ai. Cuidado, Bruno, pra não enfermar. O ferro não entrou. Ai. Não. Só minha canela, só minha canela. Tem um bagulho aqui. Igual quem tivesse informação. Ah, aí tem a informação. Tem que comer duas coxinhas, pra demorar tanto, pra uma pra gasolina. Qual que é agora o procedimento agora? Pagão? Não, pra afastar o olho gordo, ó. Tá amarrado aqui, eu te beijo, te curo. Já tirou o olho gordo. Pronto, cara. Agora a porta não. Agora ele vai emperrar a porta. Vou ter que entrar pela janela. Isso aqui é óleo do carro, né? Putz, isso aqui é óleo do carro? Ah, deve ser. Não tem olho gordo que me olha agora.
Quero ver o olho fora. Não, você vai ficar até invisível, mano. Você vai passar. Acabou. Não. Ainda tem no boné. Opa, tô seis. É pra abençoar a Rússia, né, cara? Querem colocar do lado, entra aí de fora. Ô, vê se aí eu tô com um pouco de caspa aí. Vocês gostaram da tua mãe? Vocês acharam da mamãe? A tua mãe tá andando bem? Tua mãe andou bem pra cacete, mano. A tua mãe só abriu do nada, né? Ela vem e abre do nada. Esse é o problema da tua mãe. Beleza, não foi? É tua mãe da. É, tua mãe aqui, ó. É, o nome do nosso carro, tua mãe. Como por que foi que cê, ele que fez? Vocês estão achando que é o quê? Chama tu, o nome dele chama Tua mãe. Gostou de andar na tua mãe? Como é em espanhol? Gostei, adorei. Tu madre. O único problema é que tua mãe abriu do nada, né? A gente tá fazendo a curva, tua mãe... abriu a porta do nada ali, ó. Tua mãe tá fumando pra... Tá aberto nela. Tua mãe tá vazando óleo. Aqui, ó. Entrei aí, ô senhor. Tamo seguro, parça. Homem-Aranha tá aí, ó. Onde tá? Tô protegido. Calma, calma que tava escuro. Aí. A marmita aqui. Eu tô levando o copinho também. Meu, só encrostou lá no... Ô, ó, ó, freio de mão, meu bruxo. Eu tô passando de ré aqui, não tô entendendo nada. Caraca, meu, é muito top esse carro. Ele tem até uma tomada de... pra carregar, né? Carregar. Ó. Isso aí carrega, vai. Guarda aí que você carrega o motor, às vezes acabar a gasolina. É verdade, é verdade. Curte, se inscreve, compartilha, pelo amor de Deus. Senão. Você nunca mais verá tua mãe nesse canal. É, a gente precisa melhorar as nossas condições financeiras pra mudar, né? Porque a gente vai. Cada ano a gente vai trocando, entendeu? Isso aqui é o primeiro, né? Depois de 2 anos nós conseguimos comprar. Nossa primeira conquista. R$627. R$627, aí agora já gastamos 27, que a gasolina já foi embora. Duas horas, caramba, tá ali. Eu tava pensando em fazer um upgrade pra uma Kombi, logo menos. É. Vai no Apoia aí, no teu botão de Apoia? Apoia-se. Apoia? Seja, não é membro, acho que é Apoia mesmo. Membro?